Quer dar um pulinho no restaurante? Eu quase não comi nada lá. Já é quase meia-noite. Ah, eles ainda estão abertos. Você está precisando, podia ganhar uns quilinhos. Sabe do que eu preciso? Eu sei do que você precisa. Jim, para. Isso é que é viver. Estamos na lista de todo mundo. Muito obrigado por se dedicar tanto. E por ficar em casa com o Scott. E por desistir do Comitê Nacional para ficar em casa com o Scott. Tá, beijinho.